Então, pessoal, como eu já venho alertando aqui no canal, né, com vários vídeos falando sobre a mudança dos polos magnéticos terrestres e agora com a diminuição, né, do movimento do núcleo da Terra, eu alertei para o surgimento de uma grande instabilidade em nosso planeta. Ou seja, nos próximos anos teremos o aumento de atividades vulcânicas e terremotos. E a prova, pessoal, está aí. Há poucos dias tivemos, né, um grande terremoto na Indonésia. E esse forte terremoto de magnitude de 7,8 na escala Richter, que abalou as províncias do sudeste da Turquia, e conforme relatado pelo Serviço Geológico dos Estados Unidos, as primeiras estimativas foram que causaram dezenas de vítimas e centenas de feridos. As imagens tiradas na área mostram vários edifícios desmoronados, incluindo alguns com mais de 8 andares. O movimento foi fortemente sentido, pessoal, em mais de 14 países, incluindo o Líbano, a Síria, Israel, Chipre e Jordânia. Então, pessoal, o alerta está dado. Nos próximos anos haverá grandes terremotos em todo o planeta, assim também como, né, o aumento da atividade vulcânica.